cavadores, o servo do rei dos reis. Sempre avante assim marchamos, fiéis a suas leis. Mutirão de limpeza. Todo mundo, parabéns! Ok. Eu quero os coordenadores. Levante a mão, coordenador, Grupo Laranja. Fala seu nome. Renan. Grupo Azul. Tá lá na barraquinha. Grupo Verde. Aê! Quem são as coordenadoras? Gisele e Geralda. Muito bem. O Grupo Vermelho. Coordenadores do Grupo Vermelho, levanta a mão. Erasmo, Ezequiel. O Grupo Roxo. Pessoal, os coordenadores sabem de tudo. Qualquer dúvida, pergunta a eles. Nós vamos começar a limpeza desta quadra e deste espaço. O roxo e o verde vão pra cá. Azul, laranja, vermelho, vão pra cá. É um grupo. Coordenadores, quantos minutos aqui? 25. 25. E depois vamos pra? Mascarinhas, calma, calma. Antes de entregar, antes de ir. Os coordenadores, levem seus grupos primeiro. Sarita, onde você tá, Sarita? A gente vai pegar, você se vê aqui que a gente vai pegar. Sara? Segura aqui pra mim. Vai lá no porta-mala e já prepara as sacolinhas. Todo mundo vai receber brinde.